Boas políticas, sejam bem-vindos a mais um gameplay. Hoje trago-vos Lost Ark, a beta técnica que está a decorrer neste momento. O jogo só chega ao Ocidente se tudo correr como está planeado, depois de tantos adiamentos, no início de 2022. E este jogo, que é coreano, produzido pela Smilegate, vai ser trazido para o Ocidente pela Amazon Games. Eles começam a ter um gostinho especial pelos MMOs, trouxeram, ou produziram melhor, o New World, que foi lançado com um grande sucesso. E portanto, este Lost Ark é um jogo que eu e muitos outros fãs de jogos de dungeon crawlers, de RPGs de ação como o Diablo 3, anseiam bastante por este jogo. Portanto, este título é um RPG hack and slash, digamos assim, como o Diablo, um dungeon crawler, mas é massivo, é um MMO com muitos jogadores, tem a estrutura de valada, é MMO coreano, nota-se aqui bastante, bastante mecânicas coreano, tem várias classes de personagem para escolher, portanto tem tudo aquilo que a gente necessita deste tipo de jogo. Deixei logo em evento de reward, portanto é isso, eu aceito. Isto é só uma beta, eu não quis explorar muito, que eu não gosto de jogar betas, como vocês sabem, mas experimentei, quis experimentar já aqui uma questinha. Ok, a jogabilidade é bastante boa, eu joguei já uns minutos, digamos assim. E pronto, mal posso esperar para o lançamento deste jogo. Vamos ver se o jogo vai bem. O jogo demora bastante tempo a carregar, está um bocadinho mal otimizado ainda, mas acredito que até lá a Smilegate faça então um trabalho, digamos assim, de otimização. Vamos lá aqui ver então o que é que é para fazer. Deixa-me ver aqui no mapa a quest. Eu se calhar até vou lá para fora explorar, vemos um bocadinho da ação. Portanto, é um jogo que quem jogou Diablo 3 sabe perfeitamente como é que funciona este estilo de jogo. Escolhemos a classe, queremos um guerreiro, um arqueiro, um wizard. Portanto, há várias classes que podem escolher. Vamos lá ver aqui se dá para a gente só. Tem aqui os loadingzinhos, pronto. Também por afinar, portanto. É algo que eu gostaria que fosse bastante mais otimizado, mais. Passámos mais tempo a jogar do que a ler. Estamos a ficar mal habituados, digamos assim, nas consolas da nova geração, mas pronto. Para esta beta, eu escolhi um. Ah, é? Dá para dizer à personagem para andar para a direção que a gente quer? Ok, não interessa. Eu escolhi um mestre de Kung Fu. É a minha classe de personagem. Deixa lá ver se ele me deixa. Podem ver, eu sou todo karateka. E tem uma série de golpes. Uma coisa que eu gosto bastante. Bem, para já esta situação, já passei por estes tutoriais todos e ele continua, mas para estar aqui com os tutoriais, pronto. Uma coisa que eu gosto muito deste jogo é o impacto dos golpes. Não sei se é por eu e não joguei com outra classe. Não sei se é porque eu escolhi uma classe muito física em termos de punch, de punhos, né? Eu tenho basicamente umas luvas, umas toqueiras. Mas a sensação de impacto é bastante boa neste jogo, eu gosto muito disso. Graficamente o jogo é lindíssimo. Isto não é preciso jogar muito tempo a verem a quantidade de habilidades que ele tem. Ok. Há golpes com timing, ele estava ali a tentar explicar, apesar de eu já saber isso tudo. Quem jogou jogos como o Path of Exile, que obviamente é inspirado em Diablo 3, com as mecânicas de MMO, este é um jogo muito próximo. Provavelmente mais próximo do Path of Exile do que propriamente o Diablo 3. Mas pronto, são jogos com uma perspectiva semelhante. Podemos até aproximar para verem aqui. Podemos aplicar aqui Shaolin. E pronto, não vai ser a personagem que eu vou escolher na versão final, eu vou para o Warrior. Mas pronto. Este equivale mais ou menos ao Monk do Diablo 3. Bom, tem aqui umas paragenzinhas que eu gostava que, pronto, melhorasse. Obviamente se eu tirar detalhe ao jogo, mas reparem, o jogo é lindíssimo. Com isto tu estavas a mandar tutoriais, mas não me dizes qual é. Okay. Muito bem. Eu vi a aventura, basicamente, temos as quests. Coisa que eu adoro neste tipo de jogos é procurar builds, farmar, digamos assim, não sei como é que vai ser as dungeons, bosses, essas coisas todas, portanto.
E o melhor de tudo é que, como óbvio, podem jogar com amigos. O jogo vai ser... é preciso carregar sempre para apanhar. O jogo é free to play, portanto esperem, muito provavelmente, que o jogo tenha microtransações, que tenha compromissos para vocês jogarem de borla, obviamente, provavelmente. Não sei o que é que apanhei isto, o que é que fez, mas ok. Vai ter provavelmente que vos venderem espaços no inventário. Enfim, eu preferia sinceramente que este jogo fosse pago, um jogo normal, e nos deixasse jogar à vontade. Obviamente podiam vender cosméticos ou vender microtransações que não interferissem no jogo, mas este jogo tem um problema, que o jogo já saiu há 2 anos na Coreia. Há quem diga que o jogo tem muita mecânica, muito elemento de pay to win. E quando se diz pay to win, não é ganhar outros jogadores, mas facilidades para quem paga, digamos assim. Faz parte do negócio free to play, infelizmente, mas não se pode ter tudo. Ok. Deixa-me aqui mostrar-vos, por exemplo, o inventário, portanto, perfeitamente normal. Tenho aqui coisas para abrir, que nem vou abrir. Sinceramente, não me interessa muito a beta ou o progresso. Já tive gear, não sei se a personagem se dá para viver. Vai ter muitos combat skills para poderem escolher. Eu nem sei onde é que são os pontos, não tenho nenhum neste momento. Expand skills preset. Portanto, aqui, se queremos pré-definições, podem comprar estas abas todas para mudarem as builds das vossas habilidades, e têm que pagar. Portanto, é estas coisitas. Portanto, provavelmente aquilo é dinheiro que se paga, é comunidade, não é obrigatório para o jogo, e portanto vão ter que pagar essas coisas. Mas pronto, vamos andar aqui mais um bocadinho a explorar. Isto é difícil encontrarmos outros jogadores. O Diablo 3, como se sabe, funciona muito à base de hubs, ou juntamos a mais 3 jogadores, ou levamos 3 jogadores. E achou que não, é um MMO, os jogadores andam por aí, a gente vai encontrá-los. Podemos fazer grupos, podemos fazer missões em conjunto. E portanto, vai ser divertido para jogarmos todos. Pelo menos enquanto não chega o Diablo 4. Esta bicharada já custa mais. Podemos aplicar os golpes especiais que têm cooldowns, como é óbvio. E então, onde é que estamos a ir? Cidade. Também achei que o jogo é muito baseado em hubs. Os mapas não são muito grandes, mas temos aqui os vários continentes e as várias áreas para já que eu descobri. Olha só aqui as várias zonas. Portanto, há muita coisa para explorar, provavelmente. Ok? Graficamente, é das coisas que eu sempre relevo. Vocês basta verem vídeos, verem as arquiteturas dos castelos, essas coisas todas, e ficarem, obviamente, boca aberta. Então, de acordo com a sua boca, a tua beca. Onde é que está a beca? Deve ser lá em baixo, portanto. Ok. Esta malta toda está sempre comigo. Ainda consigo. Bom, podem misturar sempre as habilidades especiais com... Podem manter o botão esquerdo do rato para fazer o auto-ataque. E depois vão aplicando os golpesitos. Podem ver aqui. Encher a boss. Habilidade especial. Dá para spamar aqui as habilidades todas. Forte este. Muito bem. Vou ter aqui um tesouro. Ok, tudo morto.
O que é que eu vos posso dizer mais sobre o jogo aqui? Opções, esta, isto vem enchendo, é a habilidade especial também, que eu sinceramente não me recordo como é que se despoleta. Já não me lembro, ele já me ensinou, mas... Ok, gastei agora um, é o A, provavelmente. Tem cooldown. É o A, é a habilidade do A. Ele vai enchendo outra vez. Estava de apanhar um mini boss, assim uma coisa para vos mostrar, mas... Ok. Obviamente que estes primeiros momentos é sempre aquela da descoberta de como é que se joga, como é que se faz as coisas. Mas pronto, quem jogou Diablo percebe perfeitamente a lógica. Ok, deixa eu ver a personagem, inventário, shop profile. Podem ver aqui a personagem, temos vários presets. Se quiserem comprar depois, pagam. Skins and Virtues, Engravings, provavelmente tem itens especiais, cartas que podem ativar, que recolhem, portanto tem aqui uma série de gear que eu adoro isto. Azuis, verdes, roxas, as lendárias e os gears únicos, estou para ver depois como é que vai ser nesse aspecto. Mas pronto, malta, vamos ficar por aqui, um vídeo mais curtinho, mas é só para vocês perceberem as mecânicas. Agora aqui, isto é muito viciante, malta, é um daqueles jogos... Quem me segue sabe que eu adoro Diablo 3 e obviamente estou sempre à procura de alternativas ou de jogos clones que saem mesmo de Diablo. Este é um deles, já está em produção há muito tempo, e vamos ver se, se ele, para já a premissa está bastante interessante, vamos ver se cumpre. Temos aqui as várias moedas, eu nem sei se isto, se há algumas que são compradas com o dinheiro real, obviamente que sim. Mas pronto, digam nos comentários se vocês gostam de Lost Ark, se anseiam, se tiveram a oportunidade de terem experimentado esta beta técnica. Acaba já dia 11, portanto, infelizmente não era muito grande. O jogo vai ser em fevereiro, penso eu. Portanto, é mais um jogo para o início de 2022, que se calhar não quereríamos com o conjunto de tantos jogos que vai ser nesta altura. Mas pronto, vamos ver como é que vai ser. Mais uma vez, obrigado por assistirem, deixem um like para apoiar este vídeo. Muito obrigado a todos por terem assistido e vemos no próximo vídeo. Um grande abraço.